Ai, caramba, o livro do Herobar não chega. Se ele não chegar, eu não vou conseguir dormir. Mike, Mike, tá chegando? Peck, oi. Olha o que tem na minha mão. Deixa eu ver. Caramba, moço, o livro do Herobrine? Sim, moço, pega uma cópia dele. Caraca, galera, finalmente chegou um novo livro do Tazercraft, que é o livro do Herobar na lenda, né, moço? Isso mesmo, galera. O livro contra a famosa saga Herobarna Lenda, uma série bem querida no canal, né, moço? Exatamente, galera. Só que dessa vez com uma história muito mais complexa, cheia de profundidade e coisas mais interessantes, com muito mais epicidade, vamos dizer assim, do que era no filme, né, moço? Isso mesmo, galera. Então você pode fazer a sua pré-venda aqui no link da Saraiva, que tá na descrição. Você pode comprar, que depois de alguns dias o livro vai chegar aí na sua casa, né, moço? Exatamente, galera. Daqui a algumas semanas também o livro vai estar disponível em todas as livrarias do Brasil. Por enquanto é só exclusivo da Saraiva a pré-venda, né, moço? Isso é bom demais, né, moço? Bom demais mesmo. Mas peraí, Mike, a gente recebeu o livro. Vou sentar e vou dar uma lida nele, porque eu acho que ele vai estar bem bacana, moço, beleza? Espera, vem cá. O quê? Você não tem curiosidade de saber quem me entregou esse livro? O carteiro. Não foi o carteiro não, Peck. Vem cá, eu quero te mostrar uma pessoa. Ah, não, Mike. Peraí, isso é coisa... Peraí, o Herobrine não vem em pessoa entregar o livro pra gente não, né? Peck, não é o Herobrine. Você acha que o Herobrine ia entrar aqui dentro? Você eu é não doido? Eu não sei. Peck, olha quem tá ali. É o Peter! É o Peter, Peck. Ele veio entregar o livro pra gente. Oi, Peter, tudo bem? Deixa eu ver. Olá, Peck Mike. Vocês gostaram do livro? Poxa, Peter. É o livro da famosa série do Herobrine na lenda. Não tem como a gente gostar, mas o que, que você tá fazendo aqui? Ó, Mike, ele diz o seguinte. Então... Peter falou assim, ó, então, eu tive uma excelente ideia. Vocês não vão acreditar o quão esperto eu sou. Prestem bastante atenção. Que tal vocês dois irem na casa do Herobrine e dar o livro pra ele? Ele pode se sensibilizar com a história e deixar de ser um homem tão mau. O que vocês acham? Mike, ele é louco. Ele é doido, Peck. Ele é louco. O Herobrine vai matar a gente, peraí. Peter, você tá maluco? O Herobrine pode matar a gente. Você tem pelo menos um plano? Vamos ver se ele tem um plano. Bom, ele falou assim, na verdade não tem um plano nenhum. A única coisa que eu pensei é que vocês poderiam entrar na casa dele escondido e colocar o livro dele na estante do Herobrine e ir embora. É um ótimo plano, né, Peter? É muito bom esse plano, né? Então ele vem com a gente. Então, Peter, você vem com a gente? Acho melhor não. Vocês vão lá e eu fico aqui cuidando do parque. Boa sorte. É o medroso esse Peter. É, como sempre, medroso. É medroso no livro, é medroso no filme e é medroso aqui também no Shroom Park. Ok, então, Mike. A gente vai, então, entregar uma cópia do livro do Herobrine pro Herobrine? Ah, Peck. Se a ideia do Peter, a gente tem que fazer, né? Ele é um cara muito esperto. A gente não pode negar isso. Né, então. Eu não vou, não. Quem olhando aqui? Não, Gutinho. Ai, Gutinho. Tem aqui também. Tá bom, eu não sei. A gente tem uma cópia do livro aqui, galera. Olha que legal, bem da hora. A gente pode pegar então essa cópia aqui, Mike, pra levar então pro Herobrine. O que você acha? Acho que é uma boa ideia, então vou pegar aqui, Peck. Pega então aí. Eu tenho a minha cópia. Ok, então, Mike, configura o portal, moço. Deixa eu configurar aqui. Aí. Tá tudo certo, casa do Herobrine. Eu vou colocar pra gente aparecer um pouco longe, Peck, pra ele não matar a gente logo de cara. Ah, boa ideia. Então a gente já pula. Ah, Mike, mas eu queria ler o livro. Ah, droga, ok. A gente... Depois a gente lê, vamos lá? Vamos lá então, vai. 3, 2, 1 e pra casa do Herobrine! Bora! Boa! Boa não! Nossa, Mike, onde a gente tá, moço? Que caramba, é Peck! Caramba! É a casa do Herobrine. Em cima desse penhasco, dessa montanha estranha, lá em cima. Provavelmente, Peck, como é que a gente vai subir lá, velho? Nossa, mas como é que a gente vai passar pelos zumbis, moço? Moço, eu não sei nem como sair daqui, mas enfim, a gente tem que passar. Toma essa espada. Gutinho, você tá preparado? Eu não. Ai, Gutinho, você nunca tá preparado pra nada, Gutinho. Mas enfim, faz o que você sabe fazer de melhor, que é isso aí que você tá fazendo. Vambora, vai. Rastejando. Vai, Mike, cuidado com a ponte, moço. Ok. É que vai na frente. Ok, Mike, você tem certeza, Mike, o Herobrine é uma entidade maligna, gigantesca, poderosa, forte. Ele saberia que a gente tá perto, não saberia? Não se tá dormindo, né? Então, não se eu estiver dormindo, enfim, vamos lá? É, tá de noite, boa, vamos. Vamos! Correndo. Ai. Mike! Ai, caramba! Peck! Ai, que é isso? Ai, cuidado! Caramba, pelo jeito é uma armadilha. Cuidado com os espinhos do chão. Ok. Cuidado, Gutinho. Tá bem? Eu não. Que caramba, quase que eu morri. Também. Vamos passar aqui. Opa! Ai, droga. Eita, caramba. Okay, levanta o espinho pra gente passar perto. Beleza. Gutinho, para de falar no espinho. Gutinho! Ai, boa. Ai, eu. Beleza, Mike, a gente caiu. Como que a gente vai voltar lá pra cima, moço? Pelo menos a gente se desviou dos zumbis, né? O que é o lado bom, né? É, mas vamos fazer não tanto barulho, Peck. Porque esses zumbis vão escutar a gente, vão descer aqui. Então vamos lá. É verdade, vamos lá. Vamos no chill. Ok, com calma, né? Calma. E aí? Deixa eu vir aqui. Calma. Gutinho, faz silêncio. Tá bom! Gutinho! Beleza, Mike, nenhum deles viu. Ok. Moço, tem muito zumbi aqui. Já precisa de algum disfarce, alguma coisa assim pra poder passar perto de todos esses zumbis, Mike. É muito zumbi, não tem como. Vamos tentar pegar a roupa de zumbi, o que você acha? Aonde vai pegar a roupa de zumbi, moço? Eu não sei, vamos achar um zumbi, derrotar ele e vestir a roupa dele. Não é assim que funciona, moço. Peraí, Peck. Ok. Tem zumbi ali em cima. Ai, Mike, tem zumbi pra todo lugar, mas tudo quanto é lugar tem zumbi, caramba. Mike, você vai sentado, moço? Não é uma boa ideia, não. Eu tô rastejando, Peck. Tá bom, ok. Não sei se vai dar certo, ué.
Aqui, Peck, tem uma espécie de cemitério. Boa, boa, boa. Então a gente precisa ir nesse cemitério e pegar a roupa de um zumbi. Mike, eu não sei se caramba. Isso vai funcionar muito bem. E... olhe pra cima, Peck, tá cheio de alma. Caramba, eu sei, eu vi um pouco. Ok, Mike, ok, a casa do Herobar não é muito bem uma coisa legal, moço. Vamos com calma, vamos com calma. Peck, tem zumbi aqui, a gente vai ter que batalhar com ele. Gutinho, você tá preparado? Eu tô. Gutinho, você tá preparado? Tá. Ok, Mike, vambora, vambora. Vai, caramba, Peck. Vai. Eles. Atrás de você, atrás de você. Nossa, tem vários. Ai, Gutinho, vem cá. Vai. Caramba, boa, Gutinho, ajuda. Eu não. Gutinho, você falou que tava preparado, meu filho. Caramba, galera, o Gutinho serve pra atrapalhar. Boa, Mike. Vamos, acabou tudo? Mike, tem um aqui. O que a gente faz com isso aqui? Você pega a roupa aqui? Eu vou pegar a roupa dele. Pelo menos a calça. Essa camisa é muito esquisita. Ok. E tem outro aqui, Peck. Vou tentar dar um jeito de abrir isso aqui pra gente... como que a gente vai abrir isso aqui, então? Ah, enfim, droga. Eu não sei, dá um jeito aí que eu vou fechar a roupa dele aqui. Ok, deixa eu ver, não tem nenhuma alavanca, eu vou ter que quebrar a grade, cara, vai demorar, nossa, muito tempo. Ai, que nojo, moço. Ok, eu vesti minha roupa, eu não sei se eu tô parecendo um zumbi, mas enfim, tá convincente? Caraca, você tá bastante, hein? Sim, eu tô parecendo... Gutinho, você também se disfarçou? Eu me disfarcei de zumbi, tô parecendo um zumbi. tá parecendo mesmo, tá parecendo muito bem, Gutinho, boa. Tá melhor que a gente, hein? Né? Enfim, Pet, vê se minha imitação de zumbi tá boa. Cérebro. Ficou boa mesmo, hein? Ó, posso fazer a minha? Pode. Vamos ver. Peraí, tem que... eu quero seu cérebro. Você tá com dor nas costas? Tô na garganta. Dói muito, seu zumbi. Olha aqui. Mike, eu não sei se a gente vai conseguir. O que tem aí, moço? Tem algumas armas, Mike. Tem um... meio que uma besta. Caraca, quem morreu e deixou isso aqui? Eu não sei, mas enfim... pelo rapaz, jeito desse caminho aqui tá cheio de zumbi. Vamos tentar disfarçar, tá? Gutinho, você também. Gutinho, faz sua imitação. Tô com fome, quer sério. É. Vamos ficar quietinho, Gutinho. Vamos ficar quietinho, Gutinho. Caramba! O que, Mike? Tem um pouco... que é isso, cara? É meio bizarro esse lugar. Ok, Mike, ok. A imitação do zumbi, moço. Olhando começando. Pera aí. Vambora, Mike. Vambora. Vai. E aí, gente? Beleza. Mike, acho qual que... a quebrada do zumbi? Moço, não fala quebrada, acho que o zumbi não fala quebrada. Que eu acho que ele tá mais pra rolê, uma coisa assim, entendeu? Entendi. Opa. E eu sou zumbi, tudo bem? Escutinho! Vambora. Nossa, Mike, tem muito, Mike. Nossa, Mike, não vai dar certo isso aqui. Tá parecendo aquele episódio do The Walking Dead, Mike. Não vai dar certo por muito tempo, moço. Se começar a chover, e se acontecer de, sei lá, não sei. Vem cá. Ok, tô indo. Mike, o livro do Herobar tá com você, né? Tá sim, Peck. Ok, porque eu só tenho o meu e eu não vou entregar o meu pro Herobar nem a pau. Cérebro. Peck, toma a tocha. Que é um pouco escuro. Boa. Bom, a gente vai usar a tocha pra subir, caramba. Por que ele vai morar em cima de um penhasco? Não deve ser tudo difícil todo dia ele descer disso aqui, não? Ele voa, Peck, ele é o Herobar. Ah, é verdade. Bom, eu esqueci desse detalhe, você me perdoa? Vou pensar no seu caso. Okay. É pra cá, cara, lugar esquisito de subir. Né, muito confuso. Acho que é por isso que eu moro aqui em cima. É complicado. Opa! Sou zumbi. Zumbi não segura a tocha na mão, Mike. Segura. Ai. Cérebro. Beleza. Ai. Minha garganta tá doendo fazer essa voz. A minha também. Okay. Gutinho, cadê você, Gutinho? Gutinho? Gutinho tá com bobeira aí. Pera aí! Gutinho, vem, Gutinho! Ai, Mike, vamos logo. Gutinho. Opa, tem mais zumbi aqui, Mike, não para de vir zumbi, Mike, não para de ter zumbi, Mike, aqui tá diferente. Nossa. Moço, tem fumaça aqui. Enfim, Peck, vamos passar. Ok. Não sei que é isso, não. Vem cá. Mike, essa fumaça não é boa, Mike, normalmente fumaça no chão não é um sinal bom. Não é mesmo não, Peck, sei lá, deve ser a indicação do mal, que é muito mal na casa toda. Eu acho que a gente não precisa de uma indicação dessa pra saber que é do mal, moço. Enfim, vamos passar aqui no cantinho. Caramba, que penhasco difícil de subir. Né, demais, Mike. Vou pegar e o Gutinho, eu tenho escada. Né? Gutinho, cuidado. Não estraga as coisas, Gutinho, pelo amor de Deus. Que pé, pra gente tá... Nossa! Caramba, mais zumbi aqui. Eu não aguento fingir que eu sou um zumbi. Eu nem sei se zumbi faz esse barulho. Peck, chegamos à porta de entrada da casa do Brian. Boa. E agora, Mike, o que a gente faz agora? Que deve estar dormindo. É óbvio, Mike. Tem que descansar, né? O quê? Olha aqui dentro. Isso não é muito bom não, Mike. A gente pode ir embora. Mike, eu tomei essa teia de aranha, Mike. Pelo amor de Deus, cadê a aranha que mora aqui?
Eu não sei, deve ser uma área muito grande, hein? Onde é o quarto dele? Eu não sei, ele dorme nessa catacumba aqui? Caramba, o que que é isso? Mike, onde que é o quarto dele, Mike? Vai devagar, eu acho que é aqui em cima, hein? Ó, eu acho que a estante do Herobrine é isso aqui, ó. Vamos deixar o livro aqui nesse canto, a gente tá aqui, ó, dentro desse caixão. Ele vai ver, ele não, vai ver. Não, Peck, ele não vai achar o livro aí. Tem esse lugar que ele vai ver. Ai. O Herobrine tá... Guti! Esse Guti vai matar a gente um dia ainda. Mike, vai ter que subir essa escada mesmo? Não sei, mas faz silêncio. Ok. Caramba, galera. Ai, droga, isso não é bom, isso nunca é bom. Mike... Nada. Olha aqui o homem, Peck, olha o homem aqui. Não faz um movimento de... Peck, eu acho que vou deixar o livro aqui dentro. Bota aí. Tá aqui. Boa, podemos Marco, fechar? Livro, Aeroburn, a lenda, Peck, Mike, Gustavo, Magnani. Tudo certinho, a capinha tá retinha, não tá dobrada, não tá amassada? Tá certinho, tá sem amasso nenhum. Pode fechar. Peraí, Peck. Mas você fez um barulho um pouco alto. Vem cá. O quê? Tem um baú escrito tesouros aqui, um livro, Peck. Mike, não é pra... Peraí, o livro? Peck, os tesouros eram pra... Eu vou ler o livro. Neste baú eu guardei meus preciosos tesouros. Encontrei dois slimes que possuem uma habilidade incrível. Esses magníficos slimes conseguem devolver a vida. Isso mesmo, se você morrer, eles irão te renascer. Tudo em troca de uma Golden Apple. Porém, este ovo dourado, ele me intriga bastante. Ele emite uma enorme quantidade de energia, porém não sei o real motivo dele. Herobrine, Mike, o que é isso? Peck, tem um ovo dourado aqui dentro. E dois slimes. Pega um slime, Peck. E uma maçã. Mike, eu não sei se é... Mike. Peck, vamos roubar Mike, a gente tá roubando uma coisa do Herobrine. Peck, ele é Herobrine, ele é mau. E tem esse ovo aqui, deixa eu ver o que esse ovo é. Mike, não bota ele no chão, Mike. Você tá mexendo com perigo, Mike. Vou chocar esse ovo, Peck. Mike, você não se choca com o ovo do Herobrine. Meu Deus. Shhh. Faz silêncio. Sai da... Peraí, Peck. O ovo tá mexendo. Mike. Mike, Peck, esse ovo tá mexendo. Mike, tá girando muito forte, Mike. Peck, faz silêncio. Por que esse negócio tá girando? Peck, tá girando muito rápido. Sai daqui, o que tá acontecendo? Eu tô preso, não consigo sair daqui. Mike, tá mentindo luz. Tá mentindo luz. Tá levantando, Mike. Peck, o que é isso? Peck! Mike, ele veio acordar. Vem subir alguns blocos. Mike, ele vai acordar. Que é isso? Mike. O que vai acontecer? Mike, sai daqui. Vamos descer, moço. Vamos descer, por favor. Peck. Ai, droga, minha vontade de descer é tão quanto a minha curiosidade de ver. Eu não sei, Mike, não sei, mas nasceu um filho seu, meu Deus. Mike! Peck, tá... Mike, eu não consigo passar por aí. Coutinho. Quem é esse menino aí, ué? Coutinho. Eu acho que é o filho do Herobrine, Peck, vem por aqui. Eu tô no telhado, Mike, ele vai embora. Gente, tem que ir embora daqui, eu acho que o Herobrine vai acordar, Peck. Mike, você acha ainda que ele vai acordar? Mike, onde você tá? Peck, vem pra cá. Eu tô aqui, vambora. Ele não acordou, né? Tem que fugir pro telhaço. Eu não sei, mas acho que tá quase acordando. Ai, Mike, por que existe quase acordando pro Herobrine? Como que ele acordou uma explosão lá da casa dele? Que é isso? Eu não sei, Peck. Peraí, que barulho é esse? Eu não sei. Peck, vamos logo. Vambora, Mike, eu acho que ele acordou. Mike, ele está indo pra cima, Mike, como que a gente vai embora daqui? Tive uma ideia. O quê? Você tá com seu slime? Tô. Então a gente testar ele. Como que testa? Como que... Não, ele vai dar a volta. Não, calma, a vida ele vai dar de volta? Calma, pensa bem. Peck, a gente tem que acordar. Peck, que barulho é esse, Peck? Mike, mas vambora, que tá a gente faz? Peck, vamos! Não! Ai, caramba! Nossa! Que da hora! Fera! Vamos embora, Mike! Corre, Mike! O que a gente tá parando pra pensar pra ver porque a gente tá vivo? A gente tem que comemorar que a gente tá vivo! Vambora! Vai, Mike! Sobe aqui em cima pra gente não cair naquela armadilha de novo! Vambora! Aí! Foi pulando o portal, moço! Chegamos! Ai, caramba! Ok, lar do Cilar! Boa! Peter, a gente fez o que você pediu! Nunca mais peça nada pra gente, por favor, porque a gente não vai aguentar. E aí, tá tudo certo, então? Obrigado por me ajudar. Espero que o Herobrine e todo mundo goste do livro. A gente vai gostar bastante, né, moço? Eu acho que é um lançamento que a gente se dedicou bastante. Enfim, galera, eu espero que vocês também gostem do livro do Herobrine. Pra fazer a pré-compra dele, é só acessar o primeiro link na descrição. Lembrando também que você pode acessar também a loja Tazercraft e comprar vários produtos, como a camiseta do Olho do Homem-Aranha que o Peter tá vestindo, essa, né, moço? Aqui, ó. Essa aqui. Daí. E a camiseta do Peck e do Mike também você encontra lá. E uma do Tazercraft, né, moço? Exatamente, galera. Lembrando que daqui a algumas semanas o livro vai ser vendido em todo o Brasil, mas por enquanto é só pré-compra, né, moço? Isso mesmo. Então compre lá que você vai gostar bastante, eu tenho certeza disso. Exatamente. E dê sua opinião também nos comentários aqui desse vídeo, galera. Se você gostou desse episódio de Shumi Park, deixa o favorito. Lembrando que na descrição você pode encontrar a playlist de Shumi Park e ver outros episódios, que cada episódio é uma aventura diferente, né, moço? Isso mesmo, galera. Então espero que vocês tenham gostado desse episódio e até mais. Falou! Tchau!